Pontinha tá ruim. Tirar fora.
pipoca. Legal, daqui. Sim. Tá bom? Uhum. Tá bom. Deixa o meu pai pegar, né? Pra gente conseguir enxergar tudo. Jornada para Star Wars: O Despertar da Força. Star Wars: A Arma de um Jedi. Jedi. Uma aventura de Luke Skywalker. Há muito tempo, em uma galáxia muito, muito distante, a Aliança Rebelde conseguiu destruir a temível Estrela da Morte do Império. Mas a galáxia continua agitada pela Guerra Civil, e a Frota Estelar Imperial segue a caça dos rebeldes por todo o espaço. Luke Skywalker, o piloto que destruiu a Estrela da Morte, agora é aclamado como um herói. Mas Luke só quer apoiar os Guerreiros da Liberdade, servindo a rebelião no controle de sua X-Wing. Mas Jessica estava cuidando dos droids naquela semana. Seu trabalho era inventariar os astromecânicos da base e se certificar de que estavam prontos para a ação. Ei, droid! Chamou a jovem piloto. Preciso que você pare um segundo para verificação operacional. O astromecânico assobiou desanimado. Mas ele parou e abriu um painel na cabeça arredondada, expondo uma entrada para diagnóstico. Jéssica apontou o datapad para a entrada do aparelho. Isso que é lindo, gente.